Olá, aqui é a Andressa, você está no Voo Literário e o vídeo de hoje é sim um vídeo que define o meu ser. Eu vim responder a tag Tô Falido, mas Tô Feliz. Melhor nome de tag. Quem criou foi o Wagner Gaspar, vou deixar aqui embaixo certinho para vocês irem lá ver. Antes de começar, eu quero lembrar para você deixar o seu joinha aqui embaixo, porque é muito importante para mim e para você. É só um cliquezinho assim. Se inscreve no canal, compartilha esse vídeo. Se você se interessar por qualquer um dos livros que eu vou citar aqui ou qualquer outro livro, aqui embaixo sempre tem o link da Amazon. Você não paga nada a mais por comprar nesse link, mas me ajuda sempre com uma pequena comissão pro canal sempre crescer. Então vamos lá, a primeira pergunta é: você se considera um consumista compulsivo por livros ou somente um consumista? Hoje em dia, eu acho que eu só sou consumista. Não foi sempre assim. Quando eu comecei a minha coleção de livros, quando eu decidi ter uma estante, eu acho que a maioria das pessoas é assim. A gente meio que entra na louca, na neura de querer, né, lotar a estante, fazer a estante dos sonhos, linda, maravilhosa, cheia de livro. Então a gente começa na neura, na compulsão de comprar, a gente não pode ver nada na promoção, nada barato que a gente sai comprando por aí. Eu fui assim por muito tempo. Hoje, graças a Deus, não sou mais assim, eu tento filtrar melhor o que eu compro. Prefiro comprar um livro um pouco mais caro, sendo que eu queira, do que vários baratos e depois nem ler eles no fim. Já dei um monte embora, já troquei, mas ainda tenho bastante parado dessa época que eu era super compulsiva. Eu consigo ficar alguns meses sem comprar livro. O ano passado eu comprei pouquíssimo livro, o ano retrasado menos ainda. Esse ano eu já comprei um pouco mais, quem já viu o Book Haul viu. 2. Qual frequência costuma comprar livros e quanto geralmente gasta? Eu acabei de falar que eu tô comprando bem menos, né? Eu fico observando o preço dos livros que eu quero. Quando eu vejo que algum entrou numa promoção muito boa, imperdível, eu compro. Não tenho especificamente datas para comprar livro, tipo Black Friday, Amazon Day, nada do tipo. Por eu acompanhar tanto assim o preço dos livros, eu sei quando a promoção realmente vale a pena. Quanto eu gasto mais ou menos? Aí é difícil de responder. Eu tento comprar livros de no máximo R$ 20. Às vezes passa, tá? Principalmente se ele for capa dura ou se for lançamento. Mas eu sempre tento usar cupom, desconto, cashback, 20, R$ 30. 3. Qual a maior quantidade de livros que comprou de uma única vez? Eu sou uma pessoa que compra vários livros de uma vez. Eu acho que eu nunca tive uma caixona enorme de livros. Eu acho que a maior quantidade de livro que eu já comprei foram 5 ou 6. Fora box, né? Que, por exemplo, o Diário de Vampiro que eu tinha, eu comprei os dois boxes de uma vez e vieram 7. 7 livros, se eu não me engano. Nunca passei de 10 livros ao mesmo tempo, não. Acho que nem cheguei a 10. 4. Qual o livro que você tem na sua estante que se arrependeu? Não só pelo conteúdo, mas também pelo fato de que não podia gastar além do orçamento em uma de suas compras. Nunca me arrependi muito. Nossa, que arrependimento! De comprar livro. E quando raramente bate esse arrependimento, eu já coloco pra troca, vendo. Enfim, faço outra coisa. Mas eu vou colocar um aqui que eu não li ainda. Eu comprei ele na minha primeira Bienal, já faz uns 8 anos. Não li ainda e ele não foi barato. O Monstrologista do Rick Yancey, da editora Farol. Eu nem sei se essa editora existe mais. Eu acho que eu paguei R$ 35 nesse livro na Bienal. Livros na Bienal são caros, né? A gente sabe disso. Por esse preço, eu preferia ter deixado ele de lado, comprado outro livro que eu queria mais. Mas eu não me arrependo. Se ele tá aqui, é porque eu tenho interesse de lê-lo algum dia. Se você já leu esse livro, conta aqui embaixo pra mim se você gostou. Me dá um gás aí pra eu ler. Mas sem spoiler, tá? 5. Conte a maior loucura que fez ou que faria para conseguir os livros desejados. Mãe, não faça nenhuma loucura pra comprar livro, né? Já fiz alguma loucura, loucura mesmo, tipo, pra conseguir algum livro? Não. 6. Já ignorou alguma livraria enquanto passeava pelas ruas com o objetivo de não comprar os livros? Não. Se eu vejo uma livraria, eu obrigatoriamente tenho que entrar. Eu não consigo, gente, não entrar em livraria. Eu acho tão lindo, gostoso, aquele clima assim, mas raramente eu saio com um livro comprado de livraria, porque os preços são muito maiores, são muito mais altos do que a online. Olha, essa tag tá me fazendo pensar que eu sou mais controlada do que eu imaginava. 7. Se sentiu feliz pelas compras, mas chorou horrores ao se deparar com a realidade dos boletos para o próximo mês? Eu geralmente pago no boleto, então não tem essa de próximo mês. O meu é o choro é na hora. Sorrio pela compra e choro por pagar.
8. Você já foi questionada ou sofreu algum dano por comprar tantos livros? Bullying, violência ou algo do tipo? Que medo dessa pergunta. Alguém já sofreu violência por comprar tantos livros? Eu, graças a Deus, nunca passei por isso. Conta aqui embaixo pra mim se vocês já passaram. Todo mundo da minha família me pergunta o que, que eu vou fazer com tanto livro. Quando eu compro livro, tem sempre aquele que vai me perguntar mais livro, outro livro. Sempre esses questionamentos, esses bullying, bem entre aspas. No começo eu ficava mais chateada, mas agora eu nem ligo mais, eu tento levar na boa. E a última pergunta, 9. Os livros de capa dura geralmente são os mais caros. Quantos você tem e seria possível apresentar um valor total gasto neles? Eu contei aqui e são 40 livros capa dura. Não são muitos até, eu acho que eu tenho mais de 300 livros e só 40 capa dura. Sobre o valor gasto neles, eu ganhei muitos deles. Geralmente os livros que eu ganho são capa dura, porque as pessoas me perguntam quais os meus livros desejados e eu sempre vou pelos da Dark Side. 40 não, tem os do Harry Potter. 44. 46? Gente, tenho 48 livros. Acabei de lembrar que tem os do Harry Potter lá em cima. Mas eu vou fazer conta com 40, porque quase todos esses de Harry Potter capa dura que eu tenho foram ganhados, então nem vou colocar eles aqui. Vou fazer 40 vezes 30, porque é o máximo que eu pago no livro capa dura. Depende do livro, claro, né? Mas a maioria tento não pagar mais do que isso. Então, 40 vezes 30, R$1.200. Senhor Jesus. Até a bad agora. Imagina a minha estante inteira. Tô choquita. Bom, então é isso. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe seu joinha, se inscreve aqui no canal, passa nas minhas redes sociais que estão sempre aqui embaixo, principalmente o Instagram aqui do canal, que é Baú Literário com 2 Os. Tem o link aqui embaixo, que é por lá que eu tô sempre falando, que eu tô lendo, os filmes e as séries que eu tô assistindo, tudo em tempo real, converso com vocês. Também tem fotos e resenhas inéditas lá no feed. Não esquece de compartilhar esse vídeo também. Qualquer dúvida ou sugestão de vídeo, pode deixar aqui nos comentários. Então é isso, até o próximo vídeo. Tchau!